Tá pronto, né? Olha. Só lixar. Essa lixa, né? Pra lixar. Aqui assim. Ele levantou aqui, ó. Cadê os pés? Deixa eu ver. Para não. Assim. Ele sai de encaixe, ó, mas eu vou pregar aqui só para pregar. Vamos sair, né? Esse lado aqui tá pronto, né? Esse lado aqui já tá pronto, é só chegar e sentar. Daquilo aqui é meio ocado, né? E... bem aqui embaixo vou pegar. Já vou inaugurar, ó. Vou inaugurar ela aqui, ó. Não ficou bom não, ficou mel. Bom demais. Poxa, ficou melhor do que um banco. A gente sem gastar quase nada. A gente sem gastar quase nada aí.